Boa tarde, estamos aqui presentes em mais uma edição do Mel XAL Party, no ZEMAR, na Zambegeira do Mar. Estamos a comemorar o 5 aniversário do Mel XAL Party, com a 20 edição aqui no ZEMAR. Estamos aqui presentes com os capitães das equipas finalistas do torneio Steel Series Contra-Strike da Al Party. Ao meu lado tenho o capitão dos PL, ao meu lado esquerdo tenho o capitão dos My Revenge. Queria-vos fazer umas pequenas perguntas de como acharam que correu este evento, em termos de organização, dos torneios, etc primeiro lugar mais aqui com o capitão dos mais que é que achaste? Boas, uh, este torneio foi foi algo agradável para a nossa equipa, deu para, para treinar, que não treinávamos há algum tempo. Foi pena não ter tantas equipas como esperávamos, mas foi foi um bom torneio, uma boa localização e correu tudo bem. Uh, eu penso exatamente da mesma maneira que, que o capitão dos mais rivens. Acho que a escolha do local foi simplesmente perfeita. Uh, o torneio foi agradável, uh, apesar de da minha equipa ser uh, arranjada um pouco à pressa, mas deu para, para participar no torneio. Não vinhamos muito com o intuito de, de chegar à final, mas uh, vinhamos simplesmente pela diversão, que é uma maior XL party, e acabámos por, por ir jogando e ir fazendo bons jogos e acabou por correr bem e agora estamos na final. E em relação ao local, o que, é que acharam desta edição especial? Foi feita aqui num resort, aqui no Zé Mar, no Zé de Mar. O que, é que acharam? Acharam que foi um bom local? Uma edição diferente? Sim, o local foi, como, como o primo disse, perfeito. Para chegar cá, é que não foi assim tão perfeito, mas ao encontrar isto e chegar cá e ver isto tudo: piscina, campo de ténis, isto tudo, foi, foi brutal. Exato, foi simplesmente brutal é um lugar extremamente agradável e ontem poder ir à piscina antes de um, de um jogo que foi bastante estressante, acho que foi simplesmente fantástico uh, tem, tem todas as condições para, para ser uma, uma XL Party brutal como foi uh, Em relação ao, ao torneio uh, SteelSeries contra Strike. o torneio foi fácil, foi difícil algumas surpresas, jogos complicados ou nem por isso? Para nós foi, foi fácil, não, não tivemos, não tivemos nenhumas complicações pelo meio. Perdemos ali dois rounds, mas. Foi distração. <laughs> uh, a minha equipa ao, ao início sabia logo que os Marriventos eram da, das poucas equipas que, que se calhar nos iam fazer frente, como fizeram. Uh, perdemos o, logo o primeiro jogo por 16-0, que foi, foi logo muito desanimador, mas depois. Consegui concentrar a equipa e fomos fazendo o resto de, de bons jogos e agora cá estamos na final e que seja... muito bem então até já vamos lá então à final depois encontro, encontro, encontramos com o vencedor da final aqui por mais uma entrevista obrigado e até já